Bom, queria convidar todos vocês a participarem, que eu quero compartilhar com vocês uma entrevista que eu vou fazer agora. Quem acompanha a programação da TV Direta está vendo que a gente está fazendo uma promoção do Implante Day, que é um dia inteiro dedicado ao implante, todas as pessoas que quiserem conhecer, saber, estão necessitadas. Mas antes disso, eu vou apresentar o Grupo Orto. Quer dizer, na verdade, eu vou apresentar, né? Eu vou falar assim, o Grupo Orto, que há 19 anos existe em toda a nossa região e vem alguns anos com a Mococa, trazendo uma proposta diferente, né? De várias especialidades da odontologia. O nosso contato, o doutor Eduardo, um dos proprietários, também é dentista, né, doutor? Então, nós vamos falar um pouquinho, queria dar os parabéns pelo trabalho que tem feito aqui na nossa cidade, agradecer ter acreditado em Mococa, né? Vocês que são de Ribeirão Preto. E eu queria, então, vamos direto ao assunto, falar do Implante Day. Por que que vocês tiveram essa ideia de fazer um dia totalmente dedicado ao implante? Primeiramente, é muito gratificante estar em Mococa, uma cidade que nos abraçou, assim, nos acolheu muito, desde a nossa entrada, tá? Então, como você disse, Cida, o Grupo Orto, ele existe há 19 anos, né? Chegamos em Mococa, creio eu, há 4, 5 anos, mais ou menos. Nós tivemos primeiro, a satisfação de ir para Mococa. Era para levar uma odontologia qualificada, uma odontologia com profissionais extremamente qualificados e uma odontologia saudável, né? Dentro dos parâmetros éticos, tá? Dos nossos profissionais e com valores de tratamentos possíveis para a população, tá? A ideia do Implante Day, que nós vamos fazer dia 17 do 7, dia 17 de julho, hein? O dia inteiro, é um sábado. Uma iniciativa nossa, de todos os profissionais que trabalham no Porto, de a gente poder levar a população, tá? De Mococa, o tratamento de implantes, de todos os tipos de implantes, na cavidade oral. Tá? Então, nós vamos fazer avaliações durante o sábado do dia 17, o dia inteiro. Tá? Então. Agora, doutor, Oi. desculpa interromper, quando o senhor fala todos os tipos de implantes, porque existem vários tipos de implantes, ou o senhor se refere ao dente? A gente gosta de falar vários tipos de implantes, porque nós, profissionais, temos que falar com um vocabulário que a população entenda, né? Certo. Então, existem protocolos são implantes que envolvem a boca toda, tá? Lembra a prótese total? A prótese total, no vocabulário, é a famosa dentadura, Certo. tá? E antigamente ela era solta. Hoje, a gente faz uma fixação das dentaduras, eu vou falar essa palavra, que são Certo. as próteses totais, com implantes. Tá? Então, ficam totalmente fixas, é através de um clique nos implantes que essa prótese total, a vulga dentadura, fica na cavidade oral do cliente. Então, esse é um tipo de implante, tá? Um tipo de implantes. Tem os implantes fixos, tá? Que são unitários, tem pessoas que precisam só de três implantes, dois implantes. Então, nós vamos fazer todos os tipos de avaliações focados com implantes e próteses. Nesse dia vai ser o Implante Day. Por quê? Porque nós vamos estar com algumas possibilidades de valores únicas nesse dia. Doutor, tem um público-alvo, uma idade mínima, por exemplo? Quem que deve se preocupar com o implante? Quem já está numa fase mais madura, que perdeu os dentes, ou que tem que extrair, ou tem outros tipos, tipo um adolescente que quebrou um dente, uma criança, tem idade mínima? Geralmente nós fazemos implantes em pessoas com uma certa idade mais avançada, porque nós temos a formação óssea, né? Mas existem já pessoas, adolescentes, que perderam por algum acidente,
algum elemento dentário que cabe um implante, né? Certo. Devido à compactação óssea. Então, não posso generalizar que uma criança de 3 anos possa fazer um implante. Não, não é cabível isso devido à formação óssea, tá? Certo. Porque ela ainda tem os dentinhos, não, nem permanentes elas têm, né? Então, vai vir os O que que vai dentinhos. acontecer exatamente nesse dia? As pessoas têm que ligar antes da clínica, agendar, né? Nesse dia vocês vão fazer uma avaliação ou já vão fazer algum procedimento? Como que vai acontecer na prática isso? Então, vamos lá. Nesse dia, vocês já podem hoje estar ligando lá na clínica, tá? No grupo Horto de Mococa, tá? Onde nós estamos com as mídias aí na cidade, para já agendar para avaliação para esse dia, tá? Nós faremos as avaliações, onde nós já vamos oferecer o valor do tratamento para vocês, nas condições possíveis. E na semana seguinte, nós já vamos fazer as operações, tá? Ah, Então, certo. nesse dia, nós já vamos bater o martelo com os valores que é para aquele dia, tá? Nesse Então. dia do Implant Day vai ser diferente, vai ser um custo-benefício mais atraente, é isso? Exatamente. A gente quer pegar um dia onde nós vamos estar com 4 profissionais especializados de implantes somente nesse dia lá. E eles mesmos que vão fazer a operação na semana seguinte, tá? Então, os valores vão ser especiais. Por isso, a ideia do Implant Day, tá? A ideia do Implant Day é para que a gente possa atender a população de Mococa num dia inteiro de diagnosticar a necessidade, se há a veracidade de vocês fazerem um implante ou não. Então, sem compromisso nenhum. Tá? Podem Certo. ligar e marcar uma avaliação conosco lá para o sábado, dia 17. Então, é mais que um convite, né? Uma convocação. Exatamente. Não pode perder essa oportunidade, né, Cida? É uma oportunidade. É uma oportunidade única, porque é como assim, é um benefício muito grande a gente poder fazer esse dia do Implant Day com cirurgiões dentistas de alta qualidade. E proporcionar um valor acessível para a população de Mococa. É, foi-se o tempo, né, que implante era uma coisa inacessível para poucos, né? Foi, Agora é foi. possível mesmo porque não dá para ficar sem dente na boca, porque a mastigação, a saúde, muda tudo, né? Tem esse folclore ainda de, nossa, deve ser muito caro. Não, não. Hoje é possível, o valor é possível, sim, tá? O sucesso dos implantes são muito grandes, porque são feitos de titânio. Então, é muito bacana, é viável para qualquer ser humano. Tá? Muito legal essa iniciativa. O senhor estará aí também, doutor? Estarei o dia todo, tá? Estarei no sábado, que é o dia 17, junto com a equipe de implantodontistas, tá? Estaremos Vamos lá. sorrir, vamos voltar a sorrir novamente com uma boca bem saudável. Exatamente, exatamente. Pode marcar a sua avaliação lá. Teremos uma mesinha de café. Quem quiser para tomar um cafezinho lá com a gente, tá com Tá. bolinho, vai conhecer a clínica, tá bom? Com certeza. Muito obrigada. Estaremos lá para fazer. Vou fazer uma cobertura e ver. Bom, se eles autorizarem, é melhor deixar as pessoas mais à vontade, né? Mas enquanto isso, a gente vai divulgando, porque eu acho que isso mais do que é uma prestação de serviço, né? A gente poder informar as pessoas que essa possibilidade existe e é uma oportunidade única. Tá Exatamente. bom? Bom, Obrigada, um doutor. beijo. Um beijo para vocês. Beijo. Um Tchau, tchau. abraço.